mágica. Eu acho que não formou. Quer deixar mais um pouco? Quero. Deixa sair, deixa o outro. Deixa o outro. Deixa mais um pouco. Não tinha feito as fotos. A igreja. A igreja. Tá lá. Maior? Ai, é. Pode tirar. Aquela queimando, é. Pode tirar. Tira essa minha aí. A minha igrejinha, vamos. Que maravilha. Ai, eu tinha tirado uma foto da igreja aqui, mano. Quem tem? Vai pro celular. Mas... Rosalina, posso? Pode pôr? Pode? Quer lugar aí? A igreja aqui? Rosalina, peguei, tá? Ah, que bom. Tem um cantinho aqui, dá pra você pôr esse pedacinho. Peguei também. Aí. Acabou, né? Jogar assim. Aqui, é certo. Não cantando. Cuidado, tá? Pronto, pode abafar. Deixa eu ver. Gente, que bom. É jogar um pouquinho. Eu nunca tenho certo, né? Olha, pega a fogueira. Rápido, gente. Não pode entrar ar, entra o ar, pega. Pronto, mexe mais. É. Quando eu vim. Pode tirar o outro. Ele fica bem fora aqui. Não, tem importância não. O outro. O outro. Esse. Aí mergulhando de cá. Vamos tampar de novo, desde que a gente não ficar queimando. Tampar de novo, é. Ué, tá em cima do micro-ondas o negócio pra você provar. Boa noite. Graças. Graças a Deus.